Pá, mas já vimos ondas clássicas. Já te vou mandar um.
fuck? Dude. Vieram na boa, mas 5 se calhar. Foda-se, mano. Ah, que dólar. Bem, eu nas últimas que apanhei, sentia que tipo qualquer bump que parecia. Fodia-te, já. Ué. Olha o Miri! Ah, não, não é? Oh, fodeu-me a olhar toda! Mano, isto não é fixe, meu. Yeah, sure. He's leaving. He's leaving Joey alone. Oh. Joey by himself. Joey's gonna get the one. Tipo, entrou. Bro, tipo, isto lá dentro é muito maior. Muito maior. Bro, esta onda. How big is this way? 5 foot? Não. 3, 4? Não, não. Bro, isto tem para aí os 3 metros. Yeah. Bem, 7, tipo, eu estava tipo. Yeah. Look at the one! Puta, olha esta rampa! Oh! Também. Para onde? Oh, no.
go! Go, go, go. Oh! Go! Oh!